Ó, meu amigo largou a arma. Ó, peraí. Não, não, o que você tá fazendo? Eu não tenho conversa com ninguém, não. Ô, viado, sai fora, tio. Que isso? Que isso, viado? Que isso, tio? E aí, seus zoados? Beleza? Eu sou o Léo da Rote. Quem lembra dessa intro do Léo antiga, hein? Rapaziada, invadi aqui agora o canal do Léo da Hornet pra lascar com a vida dele. É, Léo, eu falei pra você que uma hora eu ia me vingar. Pra quem não lembra, eu vou refrescar a memória de vocês. Tamo na fazenda Blackstone e eu tava pescando com meu barco no lago da fazenda. Até que o Leonardo basicamente naufragou o meu barquinho. Mano, olha o que esse filho da mãe fez. Vamos mudar o Bruno! Seguinte, chegou a hora da minha vingança. E a minha vingança é plena. Matar, alma e envenenar. É um ditado, hein? E galera, é o seguinte, hoje a gente vai destruir alguma coisa do Léo. Como ele tem muitas coisas caras, não dá pra gente zoar a Dodge Ram dele nem essas coisas, porque daí, parceiro, se quebrar tem que pagar. Eu tô lascado. Mas vocês vão ver o que eu vou fazer, que vai ser muito pior e vai deixar ele desesperado. Seguinte, vem cá, capataz. Seguinte, pra quem não sabe, rapaziada, depois vocês dão uma olhadinha lá no meu canal, Bruno Barreto, que vocês vão saber tudo sobre o capataz do vizinho. Que é esse aqui, que é o Biluca, tá ligado? Aconteceu umas coisas muito loucas aí. Depois eu descobri que era ele, que ele tava mascarado, a gente já se resolveu. Tá tudo no meu canal explicadinho pra vocês entenderem sobre ele. E galera, é o seguinte, Biluca, hoje você tem uma missão. Missão dada, missão cumprida, meu parceiro. Pode passar. É mesmo? Pode passar? Passa a missão, que será cumprida. Hoje a gente vai destruir a barraca do Léo da Horde, que tá lá no nosso acampamento. E outra, eu quero que você apavore ele. Deixe ele com medo. Deixa eu ver isso aí. É, deixa ele com medo, tá ligado? Mete o louco nele. Ele tem medo, né? Qualquer coisa ele tem medo, ele é bem cagão. Então, mano, mete o louco, apavora ele e mete fogo na barraca dele. Vamos descer lá embaixo, deixar escondido. E daí, eu vou ligar pra ele e chamar ele pra ir pra lá. Falar que ó, eu vou inventar alguma coisa pra ele ir pra lá. E daí, meu louco, eu vou ficar escondido e você vai meter fogo na barraca dele. E se ele ficar rateando, você vira a arma nele, apavora ele, que essa vai ser a minha vingança, fechou? É um susto bem dado. Missão dada, missão cumprida. Então, partiu. Você tá ferrado, Léo. Gente, ó, acabei de chegar aqui no acampamento. Tá muito frio. A gente tá arrancando os feno que tá dentro da barraca, que o Léo usou pra fazer de colchão. A gente tá com medo de botar fogo aqui e pegar fogo em tudo isso daqui. Aí, irmão, aí nós arrumou pra cabeça. Então a gente vai pegar a barraca dele e afastar um pouco a barraca dele lá pra fora, pra não pegar nesse feno todo que tá no chão, tá ligado? Então, mano, vai dar bom. Bom, rapaziada, então a gente tirou a barraca dele dali pra não botar fogo no acampamento inteiro. Ainda vai deixar a barraca dele aqui pra fora, ó. Aqui pra fora. Ó, ui! Será que joga feno pra pegar mais fogo aí dentro ou não? Aham, uhum, deixa eu pegar. É? Deixa virado. Pega aí, ó. Vamos deixar tudo arrumadinho aqui pra fazer essa trollagem, né? Vai ser épico. Galera, é o seguinte, eu vou ligar pro Léo agora e vou falar assim que eu vi um cara com o cavalo dele aqui no nosso acampamento, pra ele descer correndo pra cá, tá ligado? Fala assim, mano, eu tô aqui no acampamento, tô escondido, tem um cara aqui, mano, com seu cavalo, viado. Acho que ele quer tá roubando seu cavalo, corre pra cá agora. Ó, vou ligar. E daí a gente se esconde, uhum, e deixa o bagulho acontecer. Essa trollagem vai ser do caralho. Léo. Léo, mano, rápido, por favor. Eu tô aqui no acampamento aqui embaixo. Fala, Bruno. Que foi, pai? Tem um cara fala. Tem um cara aqui que tá com seu cavalo aqui no acampamento, viado. Eu acho que ele vai matar roubaram, seu cavalo. Roubaram teu cavalo, Léo. Tá aqui no acampamento. O quê? Mas vai matar meu cavalo? Vai, que mano, ele, assim? Juro, ele tá molando um facão, viado. Eu olhando pra escondido atrás da barraca, ele não sabe que nós tá aqui. Corre pra cá agora, viado. Vem pra cá, corre. E tem mais gente, ele não tá assim? Sozinho, não. Não, viado. Não vai matar com meu cavalo, não, viado. Ele não deixa, não. Viado, vem pra cá. Léo, rápido, Léo. Rápido, senão seu cavalo vai morrer. Seu cavalo vai morrer. Aí, vai matar. Ah, meu Deus, ele vai matar, vai matar. Oi. Agora vamos se esconder. Que agora viado, o show vai começar. Mano, eu quero ver ele. Vai vir desembestado nessa descida aí. Vai estar logo pra chegar, porque a pé demora. Mano, cadê? Ô, cadê uma lanterna? Me dá uma lanterna, Jota, pelo amor de Deus, mano.
poucos. Aqui, ó. Gui, vem comigo. Mano. Mano, é o seguinte, eu não posso contar pra muita gente. Eu não posso contar pra muita gente, juro. O que tá acontecendo, tio? O Bruno, mano, ele fez um acampamento lá embaixo, tá ligado? Aí parece que um cara pegou meu cavalo pra matar, viado. Mas eu não posso ficar sabendo. Vem lá, tu não pode comer. Não é nada, não. Viado, vai me matar meu cavalo, viado. Ele vai matar meu cavalo, viado. O Bruno que me ligou. Peraí, deixa eu ligar essa luz aqui, ó. Mano, ó, o que eu vou te contar, Gui? Não pode ser contado pra ninguém, juro. Onde que é essa? Aqui, viado. Mano, é ali, ó. Gui. Mano, eu juro, é longe, mano. Viado, por favor, vamos. Gui, tá vendo o começo da mata lá? Lá longe. Mano, é lá, viado. Juro, viado. Mano, eu sabia que eu não devia ter falado com o Bruno, viado. Viado, é muito longe. É lá, ó, tá vendo, ó, Gui? Você consegue ver? Nossa. É ali, ó. Ah, viado. Vai, vamos. Vai numa... Mano. Não precisa matar o cavalo, não, viado. Tipo, de verdade mesmo. Não conta pra ninguém. Mas você, caralho. É o bagulho do Bruno, tá ligado? O Bruno fez um acampamento. Eu tava sabendo dessa porra. Você não tá sabendo? Eu tava, viado. Viado, o Bruno fez um acampamento lá embaixo. Ele falou pra não contar pra ninguém. Mas ele me ligou desesperado porque vou matar meu cavalo, viado. Vem, Gui. Vem, Gui. Vem. Vai, pô. Quem tá aí? Ô Bruno! Tem alguém aí? Ô Bruno, tô aqui! Estamos chegando? Pera aqui, tem um buraco, tem uma armadilha. Calma. Viado, aqui é uma armadilha. Tem um buracão aqui. Toma cuidado. Viado, é ali, ó. Viado, é aqui. Quem tá aí? É o acampamento, viado. Acampamento meio do Bruno, não pode falar pra ninguém, tá? Viado. Ô Bruno! Tem alguém aí? Ô Bruno, tô aqui! Gui, não pode contar pra ninguém desse acampamento, mano. Você, caralho! Ô Bruno! Olha meu cavalo, Bruno! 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 Ô Bruno! Cadê você, viado? Cadê meu cavalo, Bruno? Bruno! Bruno! Ô, irmão! Que foi? Qual é que é? Irmão! Tá armado, tio? Não tem Bruno aqui não. Ué, tá, cadê o Bruno? Aqui? Cadê o Bruno? Não tem Bruno aqui. Tá? Cadê o Bruno? Não tem Bruno aqui. Ué, velho! Ô, abaixa aí! Abaixa aí! Abaixa! Abaixa, abaixa! Abaixa! Vai! Não, cadê meu cavalo? Ô, irmão! Já tô ganhando suas maldades com todo mundo aqui, rapaz. Que foi? Desculpa, mano. Pera aí, tio. O que aconteceu na sua cabeça, vacilão? Essa arma aí. Ô, Gui, pera aí, mano. Vamos conversar. Cadê meu cavalo? Pera aí. Pera aí. Cadê meu cavalo? Fica aí. Cadê meu cavalo, tio? Ô, Bruno. Ô, Bruno. Manda ele abaixar e sem fora aí. Vou provar a bala. Vem pra cá, Léo. Cadê meu cavalo, mano? Cadê o cavalo do cara, manda seu parceiro sair fora e fica só você aqui. Não, tá louco, Léo? Não, pera aí, eu não quero ficar aqui não, pera aí, eu quero vazar. Cadê meu cavalo? Eu só quero pegar meu cavalo e vazar, mano. Sério mesmo, ó. Não tô fazendo maldade não, só. Léo, esse cara tá louco, cara. Pelo amor de Deus, mano. Parou. Pera aí, mano. Vambora. Ô, tio, ó as ideias, tio. Caramba, rapaz. Ô, viado. Ô, velho, pera aí. Bora botar a mão pra mim, filho. Peraí, ô Gui, peraí, mano. O louco, tá louco, cara, tá com problema pra mim, viado. Vai se fuder. Toma no cu, viado. Vou mostrar pra vocês que eu não tô com a brincadeira. Ô, irmão, peraí, vamos conversar. Ô, tio. Vamos conversar, mano. Nós vai ter que ir lá chamar o Renato, nego. Não, é sério. Nós vai ter que chamar o Renato. Vamos conversar, ó. Meu amigo largou a arma. Ó, peraí. Não, o que você tá fazendo? Eu não tenho conversa com ninguém, não. Ô, viado, sai fora, tio. Que isso? Que isso, viado? Que isso, tio? Caraca, viado. O que é isso, Léo? Bruno! Não. Tira daí, Bruno! Sai daí, Léo! Viado! Léo! O que você fez, irmão? Sai daí, Léo! Você é louco, velho! Não, peraí! Para com isso, filho! Ó, vamos conversar! Vamos viado, que porra é essa, tio? Aí, rapaz. Vamos conversar. Sai fora, tio! Léo, vambora! Seu parceiro vai ficar uma pessoa. Ó, tá aí, tio! Vai! Tá aí, tio! Vai, sai fora! Sai do pedal! Não, peraí, não. Sai de parar! Não põe agora essa arma!
Léo! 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 Calma, Léo! Léo! Vai, filho da p***! Calma, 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 Léo! Calma, olha a barraca, olha a barraca! Sai, sai! Calma, trollagem, é trollagem! Como assim, trollagem? Porra, essa, viado! Como assim, trollagem, viado? Calma! Sai fora! Sai do fogo, sai de perto do fogo aí, ó! Que porra é essa? Sai de perto do fogo, pô! Que porra é essa, viado? Filha da p***! Raquinha, cara, hein? Se ferrou! Que porra é essa? Foi trollado! Trollado! Ah, não! Era sua barraca! Não, passou dos limites, Bruno! Não, não, não! Não, isso foi por você ter derrubado e naufragado o meu barco! Eu falei que ia me vingar uma. A cara dele. Viado, não, não. Que isso, Bruno? Você passou. Não, Léo. Passou dos limites, nego. Que porra é essa, Bruno? Passou dos limites. Perdeu a barraquinha. Que porra é essa, Bruno? Eu falei pra você. Viado. Ia demorar, mas eu ia te trollar e ia te pegar, parceiro. Aí. Viado, tô em choque, nego. Tô tremendo. Você bateu no cara, velho. O cara tá com a arma, viado. Vai se f***, mano. Ah, não, tio. Peguei a arma dele ainda, ó. Esses caras treinados ainda. Um pegou minha arma, o outro puxou na rasteira, velho. Não tem nem como defender. Não, velho. Que isso? Peguei a arma dele. Relaxa, relaxa. Devolve a arma dele, que é de verdade. Léo. Devolve a arma dele. Essa me dá minha arma, tio. Vai, tio. Vaza, vaza, vaza. Vai, vai, tio. Tá louco? Não adianta ser macho, velho. Agora, gente. Já passou. Léo. Era uma trollagem. Era uma zoeirinha, parceiro. Ah, não, Zé. Ele queimou sua barraca, tio. Não, depende que tava aqui dentro, velho. Tira o chapéu daí. Você achou que eu tava aqui dentro? Mano, eu tirei até a sua barraca aqui. Mano, eu gravei tudo. E outra, eu gravei tudo pra você. O quê? Hã? O quê? Eu gravei tudo pro seu canal. Desde o começo. Ô, Bruno, você tá louco, você ainda viado? Tá bravo? Mas falou que meu cavalo tava sendo um b****, viado. Eu sei, era uma... Chega aqui, viado. O cara veio... Foi p****, nego. Foi p****. Mano, o cara me aponta uma arma, como tio. Como que eu ia te atrair pro acampamento se eu não falasse uma coisa pesada? Não, Léo. Ah, não, viado. Não, tem que tá saber... Louco, tem, ó, isso não é amizade, mano. Viado, faz trollagem, tem que saber ser trollado. Viado, você falou que meu cavalo ia ser... Só que eu não passei esses limites, eu fiz uma hard. Não. Você falou que meu cavalo ia ser morto, chega aqui, o cara aponta uma arma pra mim pro Gui, viado. Você ficou em choque? Fiquei em choque, viado. Passou. Ó. O cara ia pegar as duas armas e depois... E na hora que eu vi que o Gui soltou a arma, eu falei, mano, beleza, eu vou conversar com o cara aqui, cara, na moral. Na ele tava na maldade, mano. Na moral aqui, ó. Melhor os caras se bolando que cair pra cima da barraca. Aí na hora que ele foi pegar a arma, eu já grudei a arma nele assim, o Gui já veio junto. Nossa, viado. Não foi muito bem assim, na não. Na minha cabeça que foi. Na hora que eu se separar ali, ele tava em cima do cedo. Mas arranquei a arma, ia levar um soco, não ia levar um tiro. Mano, a arma tava comigo. Calma, respira. Eu sei que foi muita adrenalina pra você, respira. Calma, seu cavalo tá bem. Viado, você não teve nem o trabalho de verificar se ele não tava lá. Ele tá lá. O quê? Nós somos desesperados, viado. A gente confia em amigos, tá ligado? Ele pra mim falou assim, seu cavalo vai morrer, seu cavalo tá aqui com o cara. Eu confiei em você quando eu tava pescando com meu barquinho de boa, você chegou e me naufragou ele. Eu confiei em você. Olha o que você fez na minha barraca, viado. E agora, viado? Olha o que você fez com o meu boné, viado. Mano, você acabou com o meu barco. Mas tirou seu barco de lá, mano. Mas te ajudou. O barco já era, mano. Léo. Não, decepcionado, mano. Bruno,